família, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus. Estou eu aqui por trás das câmeras. Hoje não estou com a Bíblia aqui atrás para vocês, mas estou mostrando um pouquinho desse céu bonito que tá aqui. E hoje vai ter um pouquinho de barulho, família, porque tem uma obra aqui perto de casa. E hoje eu gostaria de trazer um pouquinho aqui da palavra de Deus para vocês, que se encontra lá em 1 Coríntios 15, 51, que diz: Eis que vos digo um mistério, nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Como está aí, né? Estamos vivendo dias em que os sinais, né, estão cada vez mais evidentes. Muitos não percebem, né? Mas as trombetas já estão soando. E a Bíblia nos alerta, né? E os acontecimentos do mundo confirmam, né? Isso que a Bíblia está dizendo. Estamos caminhando para o fim dos tempos. De acordo com a Bíblia, né? Os sinais estão bem claros aí, né? Em Lucas 21, 11, fala assim: haverá grandes terremotos, fomes, pestes em vários lugares, acontecimentos terríveis e grandes sinais provenientes do céu. Igual eu falando aqui, gente, depois desse versículo aqui de Lucas 21, 11, que eu li para vocês, essa passagem, a gente tá vendo aí sobre essa gripe, né? Que é uma pandemia, né? E o amor se esfriou. E tudo isso já estava profetizado. Mas muitos ainda estão cegos espiritualmente, né? Há também sinais sutis, né? Que relevam o vazio interno, né, do ser humano. Um exemplo mesmo atual e simbólico disso é o acrescimento, é o apego emocional a bebês de silicones, né, que todas as mães estão, não sei nem se eu posso falar mães, né, porque mãe mesmo é que gera, né, mas que vocês procurem, aí vocês nem precisam procurar, né, já aparecem em todas as páginas de jornal, outras plataformas, sem menos você procurar. É o assunto que tá aí tomando conta. Bonecos, né, que parecem reais, usado por muitos, né, como substituído por afetos perdidos, traumas não resolvidos ou até como objeto de culto emocional. Isso reflete, família, o quanto o ser humano está tentando preencher um vazio que só Deus pode preencher. E também sobre essa gripe aí também, né, que é considerada já uma pandemia, vamos para outra passagem aqui, que se encontra lá em Mateus 24, 12. E por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos se esfriará. Em questão desse versículo, eu gostaria de dar um breve resumo. Enquanto alguns estão atentos, muitos estão dormindo espiritualmente, o amor se esfriou, né? A empatia se perdeu e a maldade aumentou. O que a gente mais vê é a maldade aí, né? O afeto que antes era dado às pessoas, agora muitas vezes é transformado por objeto, como os bebês, né?
que supostamente chamam de bebês, né? E isso não é apenas carência, é um alerta quando se troca, né, a verdade por ilusão emocional. A alma vai adormecendo, né? Vamos pro outro ponto aqui, ó. Vamos para outra passagem que se encontra em Efésios 6:12. Pois a nossa luta não é contra carne ou sangue, mas contra os principados, contra as potestades, contra os dominadores deste mundo tenebroso. E não é mais sobre política, não é mais sobre economia, é sobre alma, família. É uma batalha invisível, só que ela é real. O inimigo tem tentado enganar até os escolhidos, né? Oferecendo consolo falso, distrações, bonecos que imitam vida, mas não tem vida, emoção, que parece amor, mas não são amor. Corações, né, que buscam cura em tudo, menos no único que pode curar. Esse sim pode curar, que se chama Jesus Cristo. Esse sim é onde a gente deve procurar o consolo para nossa alma nesse tempo que estamos vivendo, né? Vamos para uma passagem aqui bem pequenininha, que é Apocalipse 8:6. E os 7 anjos que tinha as 7 trombetas preparam-se para tocá-las. Tá ventando aqui um pouquinho, viu, família? Por isso que tá dando uma embaçadinha aqui e talvez o áudio nem vai ficar tão bom. Vão me perdoando aí. Voltando aqui, cada trombeta no Apocalipse anuncia juízos, né, sobre a terra. Não são metáforas, né? São avisos reais de um Deus justo que também é amor, mas que não deixa o pecado impune. Cada toque é um chamado ao despertar. Se até os objetos começa a ocupar o lugar das pessoas e de Deus, que tipo de geração estamos criando, né? Esta pergunta fica aí no ar. Vamos agora aqui para o próximo, que é 2 Coríntios... Desculpa, família, é 2 Crônicas 7:14. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, e buscar a minha face, se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus. É uma passagem muito bonita, segundo as Crônicas 7:14. Eu acho muito linda essa passagem. Eu lembro quando o pastor da minha igreja aqui, né, falava muito dessa passagem. É uma passagem muito bonita, muito linda. Mas voltando ao que eu tô falando aqui, é que ainda há tempo, né? O arrependimento sincero ainda alcança a misericórdia de Deus, né? Porque Deus é muito misericordioso. Deus não quer perdição de ninguém. Ele não quer que nem eu e nem a você preencha um vazio com substitutos, mas que você o convide para morar no seu coração e ser seu Pai eterno, né? E para dar uma conclusão aqui disso daqui, vamos lá para Mateus 25:13. Vigiai,
pois, porque não sabeis o dia e nem a hora. Não sabemos a hora, nem o dia, nada. E a pergunta que fica aí no ar, fica duas perguntinhas, três com aquela outra que ficou lá em cima. Quem quiser deixar seu comentário, pode deixar seu comentário. Você está pronto? Ou ainda vive como se o mundo fosse eterno? Fica essas duas perguntas agora aqui e mais uma que ficou lá em cima no decorrer do vídeo. Porque o tempo acabou. Agora é guerra espiritual, despertar os cristãos, despertar Brasil, que o som das trombetas te encante de pé com a armadura de Deus, cheia do Espírito Santo e com o coração livre de enganos. E família, quem quiser comentar aí, pode comentar aí embaixo, dar sugestões de vídeo, sugestões do que querem que eu traga aqui da palavra do Senhor para vocês, versículos, mensagem. E sempre tô aqui atualizando aqui sobre o que tá acontecendo, né? Teve o vídeo aí sobre falando do Papa novo que entrou e tudo mais. Agora tá tendo esse que é dos bebês e também da gripe que tá tendo aí, que já é uma pandemia, né? E para finalizar, eu gostaria de finalizar com uma oração. Gostaria de finalizar com uma oração. Tô só esperando o barulho passar um pouquinho aqui, família, porque misericórdia. Passou. Se você puder, feche os seus olhos, fala com Deus agora. Peça perdão. Senhor, desperta os corações, toca aqueles que estão cegos espiritualmente, que este vídeo seja um alerta de amor, mas também de urgência. Livra-nos das ilusões e dos enganos sutis, que não sejamos consolados por coisas mortas, mas renovados pela tua vida verdadeira. Prepara-nos para o toque final da trombeta, Senhor. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Família, esse foi o versículo, foi a palavra que eu quis trazer aqui para vocês. E um despertar espiritual. E não somente para vocês aqui, mas também para mim mesmo. E que Deus possa estar brindando o nosso coração, brindando a nossa mente, enchendo a nossa vida de coisas boas, a nossa mente principalmente, porque a mente da gente fica cheia demais com coisas que não era para estar ali na nossa mente e a gente acaba enchendo nossa mente de muitas coisas que acaba atrapalhando. Quem puder compartilhar, compartilhe esse vídeo. Quem puder comentar, comentem, inscreva no canal, compartilha para aquela pessoa que você gosta, que você ama. Compartilha para aquelas pessoas, família, porque eu sei que todos nós estamos passando por momentos muito difíceis e nesses momentos a gente precisa ouvir a palavra de Deus, porque sem Deus nós não somos nada, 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 nada. Então é isso, família, fiquem todos com Deus, vamos desculpando os barulhos aí no vídeo, porque tem uma construção aqui do ladinho aqui, ó, bem aqui do lado tem uma construção. E aí tá fazendo um barulhinho, mas desde já peço desculpa. Mas que Deus abençoe cada um de vocês. Fiquem todos com Deus.
Um beijo, até o próximo vídeo.